A pedido dos inscritos do canal, estou trazendo nesse vídeo o jogo Grand Criminal Online. Esse jogo aqui é tipo um GTA Online, mano, onde você pode jogar com seus amigos aí, pode encontrar jogadores. Eu vou mostrar como que ele é aqui pra vocês. Tem a opção de comprar alguns itens, é bem difícil você conseguir arma no jogo e etc. Eu tô ali com uma shotgun, como vocês puderam ver. Eu peguei aquela shotgun de um jogador, cara, consegui matar ele e pegar essa shotgun. E da hora desse jogo é que esse é um jogo muito aberto, cara. Você pode andar à vontade, pode fazer as missões, ou pode simplesmente só jogar aqui pra poder causar, né, mano? Deixa eu pegar aqui um carrinho. Por exemplo, vocês podem ver aqui no mapa, cara. Ali, ó, aquela setinha ali sou eu. Ali, ó, hamburgueria ali na frente. Deixa eu mostrar aqui o mapa inteiro pra vocês. Por exemplo, galera, aqui nós temos 3 jogadores nesse mapa. Pelo menos aqui nessa cidade. Tem outra cidade aqui nesse canto direito. Aqui em cima tem outra também que a gente pode desbloquear. Tem aqui mais 3 cidades pra gente desbloquear. E tem uma pequena área secreta aqui no canto. Cara, deve ter bastante coisa da hora aqui. Porém, só pode chegar lá de avião, se eu não me engano. Então aqui, galera, tem mais um jogador. Como vocês podem ver, tem 4 no momento, cara. Mano, vamos tretar com um desses jogadores pra ver o que a gente arruma, mano. Eu vou olhar ali no mapa, eu tenho que ir direto pro K, ali onde tá, ó. Vamos tretar, mano, vamos tretar. E galera, vai estar aí na descrição pra vocês baixarem esse jogo aqui. Se você ainda não conhece, baixa que é muito da hora, velho. Bem divertido pra poder jogar. Deixa eu ver se eu acho ele. Sai do carro. Ele tá aqui, ele tá de 12. Tirando ele aqui. Nossa, mano. O cara me deu um tiro, velho. Um tiro e me matou, mano. Você é louco, velho. Dá uma olhada, mano, nessa ceninha aí, ó. Eu tô lá no hospital, cara, sendo medicado pra poder sobreviver, mano. Acabei de sair do hospital aqui, ó. Vocês podem ver o hospital. Acabei de sair. E, pessoal, vou mostrar aqui pra vocês uma parada, mano. Que é a questão do dinheiro, né? Como que a gente vai conseguir dinheiro aqui no jogo, cara? Fazendo as missões. Como a gente pode ver, tem um cara ali indicando... Que é um local onde a gente pode continuar a fazer as missões. Cada missão dá uma certa recompensa, né? Você pode fechar o jogo, mano. Imagina só ter esse jogo aqui, mano, todas as cidades abertas. A quantidade de jogadores que deve ter ali na segunda, na terceira cidade. Ó, o telefone tá tocando. Mais uma missão pra gente passar, galera. Acabou de passar mais uma missão aqui, ó. Deixa eu chegar aqui, qual vai ser? Falar com ele, boa. Um cara gigantão, mano. Mano, e aqui deve ser o seguinte, nas outras cidades, provavelmente deve ter carros novos, né, velho? Uns carros melhores. E galera, vai deixando um like aí no vídeo pra dar essa força, beleza? Pra quem não sabe, hoje a gente teve bastante vídeo no canal. Ó, chegamos aqui, essa seta vermelha indica que tem treta, hein, mano? Dá a volta aqui, ó. Tô vendo que vai rolar soco aqui, hein, rapaziada. Chegamos aqui. Eu vou chegar batendo, mano. Cheguei batendo. Nem perguntei nada. Cheguei batendo. Concluímos, mano. Concluímos aqui, ó. Pegamos o primeiro. Eita, são 3, cara. Dá uma olhadinha ali, galera. Acabamos de eliminar o primeiro. São 3 aqui pra poder eliminar, velho. Cê é louco. Agora a gente já tem... Tem ainda 4 jogadores. A galera deve ficar passando de uma cidade pra outra, né, mano? Mas como disse a vocês, queria ver a questão das armas. O como vocês podem conseguir. Aqui tem as missões diretas, né? Pra vocês fazerem. As missões diárias, né? Quer dizer... aqui com táxi, né? Essas missões não são muito agradáveis, não, cara. Ficar andando de táxi, pegando pessoas, né? Isso não é muito agradável. Vamos entrar aqui na loja de armas pra ver o que a gente tem pra comprar, mano. A gente também tem aquelas lojas de carros, né? Pra você comprar, etc. Vamos dar uma olhada aqui pra ver a relação do preço. Tem uns níveis aqui que é requerido, né? Pra gente poder usar alguns equipamentos, como vocês podem ver aqui. Faca, mano. Tem rifle, mano. Cada arma da hora, velho. Tem bastante coisa, mano. Dá uma olhada nisso daqui. 5 estrelas. Olha só, mano. Braba, velho. Braba demais essa. Lança míssil. Que isso, velho. Tem a questão das roupas também que a gente pode customizar, cara. Aqui, ó. Olha que da hora, mano. O jogo tá muito bom, velho. Muito bom. Bastante coisa aqui pra gente fazer, pra gente comprar, adquirir. Bem da hora, galera. Então, lembrando, vai estar na descrição pra vocês baixarem caso vocês tenham interesse. Achei o jogo sensacional. Muito obrigado pela recomendação de um inscrito aí do canal que pediu para que eu jogasse. E pode comentar aqui embaixo também, cara, qual jogo você gostaria de ver aqui no canal. Tamo junto, deixa o like, se inscreva também para você não perder nenhum vídeo. E até a próxima, rapaziada. Fui!